sapucururu na beira do rio. Quando o sapo cantou maninha é porque tem frio. A mulher do sapo deve estar lá dentro fazendo rendinho maninha para o casamento. Sapucururu na beira do rio. Quando o sapo cantou maninha crianças, hoje vamos iniciar nossa primeira aula do mês de setembro e o seu calendário você vai recortar e colar no seu caderno e preencher. Vamos contar os dias da semana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E hoje é quarta-feira, 1º de setembro de 2021. No livro de língua portuguesa, vamos fazer as atividades nas páginas 90 e 91. Livro de língua portuguesa. Página 90. Produção oral. Essa página nós não vamos fazer agora. Vamos fazer a atividade dela quando retornarmos à sala de aula. Página 91. O que você estudou sobre o aviso, o convite, a exposição oral, a letra L, a letra M? Escreva tudo no seu caderno. No livro interdisciplinar, vamos fazer a atividade na página 114. Livro interdisciplinar. Página 114. Tecendo saberes. O que existe no campo? Vamos analisar de que são feitos alguns elementos que podemos encontrar no campo. 1. Explore o mural da turma. Nele, os estudantes colocaram várias fotografias de objetos, equipamentos e construções que podemos encontrar no campo. Estas são as fotografias do mural. A. Com a ajuda do professor, complete as legendas das fotos. No mural, usando a palavra adequada do quadro abaixo. As legendas explicam de que material podem ser feitos estes objetos e construções encontrados no campo. Carreta com rodas de madeira, borracha, ferro ou alvenaria. Furador de solo com rodas de madeira, borracha, ferro ou alvenaria. Cerca de madeira, borracha, ferro ou alvenaria. Moradia de madeira, borracha, ferro ou alvenaria. Escrevam nesses espaços. Vamos conferir o alfabeto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Então, o nosso alfabeto tem 26 letras. Agora vamos contar só as vogais. Uma, duas, três, quatro, cinco. As vogais são cinco letrinhas. Beijos e até amanhã.